linha. Essa porta ficou maravilhosa, né? Linda, né? Com acabamento. Nossa, amei. Não, ficou perfeita. O Bruno da Casa Primori, ai, gente. Eles são ótimos. Pode falar? Eles são ótimos. Isso aqui, quando eles falaram que ia pôr uma porta dessa altura, eu falei, gente, mas isso aqui, como é que abre? Ela é super leve. É que ela tá calçada ainda. Acho que a gente nem mexeu hoje, né? E esse material aqui ficou muito bonito. Ficou lindo, né? Adorei. Agora, Sarita, a gente tem essa daqui. Não é as Portem, né? Porque é o ACM. É. Isso aqui aguenta sol, chuva, a praticidade. O Guilherme falou que tudo que puser aqui tem que durar pra sempre. Sim. Que não é mexer com... Tem que pensar, na manutenção. Isso aqui é o que a gente usa pra fazer fachada de empresa, comercial. Então não vai ter problema, né, de... A porta tá molhou, aí você não tem problema de manutenção. Agora, Sarita, e esse bloco? Esse bloco a gente falou de ascortei, a gente falou de pintar, o que você acha? Lelinha, eu gostaria muito que ele fosse enferrujado assim, né? É, eu acho que a naturalidade dele... Tá bem bacana. Agora, em conversa com os pintores, tudo, a gente chegou numa conclusão que a ferrugem, ela não para. Então, se a gente passar aqui um produto para instigar essa ferrugem e depois passar um verniz, lá atrás do verniz, ela vai continuar enferrujando o aço. Então, a solução que a gente tem aqui seria fazer uma laca automotiva. Que é o que usa em carro, que é o que usa em portão metálico, tudo. E deixa eu te perguntar, na hora que a gente aplica essa pintura automotiva aqui, ela dá um aspecto diferente do que se ela tivesse pintado uma madeira ou uma parede? A gente continua sentindo o ferro, o aço, né? É diferente da parede. A pintura automotiva a gente faz também em madeira, que é a laca, né? E faz em metal. Então, assim, tem a opção da gente fazer ela fosca, que é o que eu prefiro, e brilhante. Vamos partir para isso, então? Vamos. Eu já tenho até a cor, já que eu passei lá pro pessoal da tinta, né? Eu tinha pensado num tom de fende, assim. Ai, vai ficar lindo. Você gosta? Eu adoro. Agora, vamos lá. Vamos ver aqui agora, Sarita. Agora a gente colocou as pedras para criar esse caminho, né? Da varanda até o outro lado da piscina. Do seu aval. Não sei se fizemos certo. Vamos lá ver. Lelinha, eu gosto de seguir o formato orgânico da pedra. Tá. Então aqui o objetivo é criar uma passarela que vai dar o acesso, né, de cá pra lá. Então o que eu imagino? É como se fosse um deck de pedra. E me incomodou essa passagem só aqui estreitinha. Entendi. O que eu ia te sugerir? Até mesmo... Por dois motivos. Um, acho que... E três, né? Estético, acho que vai ficar mais bonito. Porque a gente vai fazer o acesso da piscina já na pedra e não na grama. Por conta de praticidade, manutenção. Aí vai cortar a grama do lado da piscina. Aí tem a questão de sair da piscina, pisa na grama. Aí vai ficando demarcado onde pisa. Entendi. Né? Então, assim, por conta de praticidade. E você acha que fica legal ficar pertinho ali? Ah, eu gosto. É como se fosse um deck. Deck de pedra. Entendi. Só que aí, o que eu ia sugerir? Emendar aqui, até para disfarçar mais esses coletores de água, esses ralos. E aí, a gente vai fazer essa parte aqui seguindo o orgânico da pedra. E não reto assim. Por mais que ela é... Essa pedra é importante dizer que a gente tá aproveitando da obra, né? Então, já que eu gosto mais de pedra maior, mas vamos aproveitar que a gente tem... preciso aproveitar. É isso aí. E sobrou pedra, Sarita? Eu queria... Mas fica bonito com essas menores também. Eu gosto. Só que eu queria espaçá-las mais. Então, pra dar um movimento. Vou fazer uma coisa. Uhum. Vou chamar o seu Antônio, o Diego. E aí, eu vou pedir pra eles... A gente tem bastante pedra aqui ainda. Sim, eu vi que sobrou. Pra você ir orientando eles. Vamos. E pra eles pelo menos fazerem uma pré-montagem. Porque eu sei que aqui eles tiraram, nivelaram com areia, etc. Sim. E tal, mas pelo menos pra você dar um norte, pode Sim, ser? Sim, vamos lá. Então tá, peraí que eu vou chamar eles. Vamos. Bom dia, Oi, tudo bom, pessoal? Bom dia. Então, seu Antônio, aqui, o que eu tinha imaginado?
espaçar mais as pedras, tá? Deixar assim mais ou menos uns 5 centímetros entre elas para a grama realmente desenhar a pedra. Encostar a pedra aqui na borda da piscina, aí você vai desenhar os ralos, né? Vai recortar, nem precisa encostar, mas só de colocar em volta dele assim, de uma forma meio que desencontrada, já vai disfarçar o ralo. E aí, esse acabamento aqui, ele vai sair mais reto. De cá, eu queria fazer ela mais solta. Mais solta. E não reta assim. Você acha que dá pra fazer? Vamos tentar fazer, né? Ah, é uma boa. Vamos tentar? A gente começa a simular? Vamos lá, Diego? Vamos. Acho que vai ficar bem melhor, Lelinha. Sabe, você já viu aqueles decks encostados na piscina? Depois você pode... Eu amei o resultado dessa parede. Foi muito importante ter ido lá na fábrica da Del Fabro aquele dia, né? Foi maravilhoso. Que eu consegui ver essas peças, assim, com esse desenho, que eles estavam ainda em teste, né? Isso. E aí eu falei, não, vai ser esse. Porque eu queria trazer, Cleide, essa coisa mais acolhedora que já tem na casa que a Lelinha mora atual. Essa arquitetura é bem moderna. E eu quis trazer um pouco da casa dela para a atual casa. E aí você atendeu a gente na risca. Foi bem bacana. E quando eu entrei aqui no ambiente, isso me impactou já de cara. Então parece que ela entrou dentro da casa mesmo, né? Essa cor, né? Esse natural do produto, né? E essa, vamos falar, essa paginação diferenciada, jogando esse produto decorado, né, junto. Agora eu imagino quando tiver o paisagismo aqui, Sarita. Vai ficar lindo, né? Vai ficar lindo. Então, né? essa parede, Cleide, é o terracota envelhecido, isso, né? Isso, é o envelhecido. A gente quis, porque assim, eu quis justamente trazer o desenho sem seguir um padrão. Eu quis trazer ele assim, distribuído, aleatório, para dar esse movimento. E aqui vai ser o campo de visão do estúdio, né? Então, junto com o paisagismo. Vai conectar com tudo, sim, né? Sim, vai ficar bacana. Eu amei o resultado. Eu também amei o resultado. Já consegue ver pronto? Fiquei super impactada. Ficou bom, né? Ficou maravilhoso. Eu acho que tem tudo a ver mesmo com a Lelinha, né? E pode falar um detalhe que eu gostei que vocês fizeram aqui, agora falando assim especificamente dessa coisa do produto? Vocês conseguiram colocar o rejunte, né, da mesma cor mesma da peça, cor. Isso. Que isso trouxe uma unidade maior para a parede. Exato. Ela não deu aquela marcação da peça. Ficou um painel, né, ficou Cleide? Ficou um painel mesmo, e isso ficou muito bacana. Os detalhes fazem a diferença, Sarita. Com isso certeza. Não tem jeito, faz é a verdade. Diferença. Tá lindo o ambiente. Ai, que bom que acredito você gostou. Que a Lelinha tá bem feliz, né? Não, ela amou. Bom, agora tem que terminar, né? Porque eu falei, a casa dela é lajota, né? Eu falei, Lelinha, nós temos que trazer isso pra cá. E aí, a gente conseguiu muito bem com o seu produto. Ah, que ficou bom, excelente. Eu fico muito feliz, tô feliz com o resultado, né? E porque quando a gente realmente coloca um produto na casa de um cliente, assim, o que a gente quer é que ele se inspire mesmo, né? Que ele fique feliz com aquilo, com aquele no dia a dia, traz alguma coisa para a pessoa, traz sensações, algum sentimento, né? Sensações, né? Falar em sensações, é Cleide, aqui a gente teve que fazer essa caixa por conta de tubulação. E aí, em cima, a gente vai colocar a planta. Que vai fazer como se fosse uma cascata de planta aqui. Vai valorizar muito o seu revestimento. Ai, então vai ficar maravilhoso. Vai ficar lindo, já tô imaginando e já tô, assim, ansiosa para ver o resultado, Sarita. Para ver pronto, né? Para ver pronto, que é isso que a gente gosta, que a gente quer, ficou né? Muito bom, Cleide. Ai, muito obrigada, bom. Né? Obrigada. Vamos você. Em frente, né? Com as obras. Vamos embora. Mauri, agora o que a gente veio fazer aqui hoje, né? A gente vai fazer a iluminação do paisagismo. Sim. E por mais que lá no projeto já tenha os pontos marcados, eu acho que é importante a gente sempre vir nesse momento da obra para ver como que está o desenvolvimento da planta. Sim. Então, por exemplo,
é tudo muito dinâmico, a planta vai crescer, ela vai mudar com o tempo. O que eu quero te mostrar, a primeira coisa aqui é o seguinte, todas as luminárias que vão embutir no solo vão vir essa caixinha, que você já sabe, né? Você vai chumbar ela e depois só encaixar a peça. Mas o posicionamento da luminária é o que vai influenciar e definir a iluminação da planta. Sim. Então, nesse caso aqui, qual que foi o conceito? É uma planta que é vista de todos os lados da casa, quem entra, quem está lá no fundo, quem, todos os lados. Então, eu uso um princípio de iluminar ela tipo triângulo. Sim. Eu faço um triângulo na planta para fazer a iluminação dela. Mais ou menos igual a gente fez os pilares ali. Mesma coisa que a gente fez. Sim. Isso, porque os pilares são vistos de todos os lados. Sim. Né? Alguns casos, como aquelas plantas ao fundo, não, elas já têm essa visão só para esse lado. Então, sim, a gente vai usar uma luminária só. Só precisa que ela ilumine só de frente. Só para focar para cima. Mas nesse caso desse pândano aqui, que já está extremamente desenvolvido, o que a gente vai fazer? Eu preciso deixar ele a uma certa distância, que geralmente eu calculo entre 40 e 50 centímetros. Beleza. E a gente vai fazer o triângulo em torno dela. Ó. Aqui. E outro. Aqui mesmo. Aqui. Beleza. O que você vai observar em todas as luminárias? No projeto, tá marcado a angulação do ponto de luz em cada planta. Você vai ver que a mesma luminária, às vezes, tem angulação diferente. Então, tem que ficar bastante atento. Sim. Aqui, ó. Nessa informação aqui, tem a angulação dela. Nesse caso aqui, 30 graus. Sim. Tá? Essa de 30 graus aqui vai fazer a iluminação desse pândano. Por que 30? Porque a hora que a lâmpada estiver aqui, ela vai abrir o foco. Entendi. Então, vai iluminar esse caule, vai iluminar esse tronco e vai fazer a iluminação da copa. Sim. Essa mesma luminária tem ela aqui de 10 graus. Que ela faz isso aqui, ó. Faz, ó. A gente vai usar ela nas plantas onde eu preciso fazer a verticalização dela, tá? Então, por isso que vou te pedir para observar. No projeto está marcada a angulação. A parte da angulação, mais ou menos, vamos pegar de exemplo aquela da piscina, que em cima ela vai reta e embaixo ela faz assim. Isso, lembra que eu te falei? Ó, no projeto está escrito o foco aberto para baixo, o foco fechado para cima. É. Entendi. Mais ou menos aquilo. Entendi. Só que no projeto de paisagem vai estar lá 10 e 30. 10 e 30, beleza. Vai reduzir a 10 ou 30 graus. Tá. E aí vai ficar aberto para toda a parte do jardim. Não, entendi. E agora uma coisa muito importante que eu vou te falar lá na iluminação das palmeiras em torno da piscina. Vamos lá. A iluminação aqui dessas palmeiras é o seguinte, a gente tem a iluminação da piscina, ela vai refletir e vai iluminar essa forração densa aqui. Sim. Essa planta aqui hoje ela está assim, só que ela cria um volume que ocupa todo esse espaço. Sim. Então não vai adiantar a gente colocar a peça no piso, por isso eu especifiquei esse spot. Esse spot aqui a gente vai locar ele, ó, a mais ou menos a altura da planta, que é isso. Só que você não vai machucar a planta fixando isso. Essa luminária aqui vem essa cinta de amarração, que a cinta abraça a planta, já é própria para paisagismo, e a gente vai deixar ela projetando para cima. Hein? Então, essa aqui já não tem muito segredo, que são 7 peças dessa aqui para iluminar as 7 palmeirinhas. Entendeu? Então, o que é importante? Só na hora de projetar o foco, deixar ela focando para cima. Assim pra cima. Levemente inclinada para frente. Tá. Entendeu? Para eu pegar a copa. Beleza. Certo? Certinho. Nossa, bem legal isso daí, hein? Então, o legal disso é justamente o que eu te falei. Então, a gente tem esse volume aqui que vai refletir, vai receber a iluminação refletida bem leve da piscina e essa iluminação aqui que projeta na água. Sim. E aí, você lembra que a gente tem a iluminação ali, uma fita de LED ali em cima do muro? Então, a gente já vai ajudar a iluminar também. É, só que a gente vai criar... São cenários diferentes. Sim. Que a gente tem o fundo iluminado, vou marcar... Quando isso aqui estiver desligado, eu vou marcar a silhueta dessa planta. Nossa. Aí apaga aquilo lá e acende isso aqui. Nossa, a ideia não é ficar aceso ao mesmo tempo. Isso aí depois eu vou explicar para eles também. Sim. E é isso, é simples, vai ficar, né? Show, hein? É. Vixe. É iluminação cênica de paisagismo, né? Nossa. Precisa ter. Sim. Agora vamos para aquela iluminação lá da sala. A iluminação dos banheiros da filha,
do filho e do casal vai seguir essas luminárias aqui. Sim. Viu que são perfis de sobrepor, né? Ah, só que o que a gente vai fazer? Você vai só colocar elas após o espelho, porque a gente vai colar elas sobre o espelho. Nesse caso aqui, o que a gente vai fazer? A gente vem com o perfil até o teto, e lá do teto eu vou fazer um L. Um L. Só que isso aqui você vai só encostar, não tem encaixe, tá? Você vai fazer isso aqui colado lá no teto. Então a gente vai fazer um L de cá e um L daí. Lá no projeto tá com as medidas Sim. certinhas. No espelho, você vai vir com ela. Vou até apagar essa aqui para ficar mais fácil explicar. Você vai vir com ela, entrar com ela um pouquinho do teto, que a alimentação vai ser feita lá, né? Já tá esperando. Yeah. E a gente vem com ela grudando assim até chegar aqui. Beleza. E aí você vai ver que lá no projeto ela tá a uma distância, se não me engano, de 10 centímetros que eu coloquei aqui. E 10 centímetros de lá. Isso, entendeu? Beleza. E aí você faz a iluminação. É simples. A forma de colar aqui, eu gosto de colocar o silicone ou fita ou a cola quente. Cola quente. Tá? Que essa vai dando uns piquezinhos e ela segura. Que é uma, tá vendo ali? É, porque dupla face não vai segurar, não. É, não, dupla face não compensa, não. Não, acho que aguenta. O silicone ou a própria cola quente. Viu? Porque ela é levinha, né? Levinha. Então é isso aí. O segredo disso aqui é você entrar com ela na tabica e fazer a alimentação dela. E a outra encostada. Isso, e a outra encostada. Certo? Certo. Então isso aqui vai nesse banheiro, vai no banheiro do filho. E no do casal, eu acho que é bom a gente ir lá pra ver, né? Sim. Vamos lá pra te mostrar. Porque é só um detalhe, porque no teto já não tem. Você só vai vir com ela na parede. O teto já tá embutido já. Isso. O pessoal tá...